Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JMR Views, comigo Jorge. Bem, hoje estamos aqui num local bem diferente para dar início a uma nova parceria. Eu já era para ter dado início a esta parceria há algum tempo, confesso, mas enfim, logísticas e tal, timings, não consegui, mas vamos começar agora. Estamos na X Espetacular Car, que é aqui na Póvoa de Santo Adrião. E portanto, hoje vamos começar aqui dentro também para vos mostrar um bocadinho do espaço, um bocadinho do conteúdo, porque é assim um espaço que eu até achei interessante, não é? Criativo, diferente. E vamos nos focar hoje em específico, neste carro que eu tenho aqui, que é um carro que muito provavelmente nunca viram isto. Aliás, eu creio que também é a primeira que vi. Mas depois vamos ter certamente aqui mais coisas para experimentar. Antes de seguirmos o vídeo, não se esqueçam de subscrever o canal, isso sim é importante para não perderem nada. Ora, o que é que eu tenho aqui comigo hoje, e é com esta Stracar, é uma L200 Stracar, que vamos dar início a esta parceria. Eu depois, como vos disse, vou mostrar um bocadinho, pá, assim muito rápido, mais o espaço e os carros que eles têm aqui neste momento, e depois vocês podem deixar naturalmente nos comentários aqueles que mais querem ver. Mas pronto, hoje o destaque vai ser nesta, porquê? Isto que está aqui é uma L200 Stracar, mas não é uma L200 Stracar qualquer. Eu já vos trouxe o modelo atual, o que está em comercialização, é só pesquisarem no canal, depois se quiserem, evidentemente, também comparar com esta, porque, enfim, ainda muda algumas coisas, principalmente por fora, no interior, nem tanto. Já sabemos que a Mitsubishi é assim um pouco mais conservador sempre. Mas isto aqui, esta em específico, é uma edição limitada, comemorativa dos 40 anos da L200 Stracar, ok? Ela é numerada lá dentro, aliás, este exemplar que está aqui é o número 14, nós conseguimos ver isso logo aqui por fora, mas no interior recebe ali também uma chapinha. Pá, e basicamente é igual a qualquer outra Stracar, mas o facto de ser, de ter todos estes apontamentos e de ter uma chapa com a edição limitada, torna isto um produto com muito mais interesse, principalmente aqui ao nível de valor de mercado. E eu honestamente nem sei quantas é que existem no mercado nacional, mas não devem ser muitas. Como vos digo, esta foi a primeira que eu vi. Eu sei que o importador teve também uma, o número 1. Este é o número 14. E mais importante de tudo isso é que esta que está aqui é de 2019 e tem cerca de 11 mil quilómetros, portanto está rigorosamente nova. Ela vem sempre com esta configuração, portanto no fundo temos o preto com estes apontamentos aqui num cinza mais escuro, mas verdadeiramente o que se destaca para outras são os elementos em laranja, bem vistosos. Pá, isso temos ao longo da carroçaria. Aqui à frente podem ver logo, isto que acredito que sejam as luzes no voeiro, temos também na grelha. Este defletor que está aqui montado no capô, isto também é exclusivo desta edição. No fundo, esta aqui chama-se Extreme, eu não vos tinha dito. A Mitsubishi lançou duas para comemorar os 40 anos, a Sport e a Extreme, no fundo é esta. Era assim um bocadinho melhor. E portanto é a L200 Stracar Extreme. Depois temos também alguns apontamentos em laranja nas jantes. Jantes de 17 polegadas, terminadas num preto mate. Muito, pá, o pneu gigante. Isto é um pneu misto. Portanto, notamos claramente também que é um carro para ser utilizado off-road. É o propósito de qualquer pick-up. As capas de espelho também aqui. E isto é mate. Isto é muito agradável aqui ao toque. Depois, aí em baixo, eu sei que ela também tem uma proteção cá em baixo nesta zona dianteira. Enfim, o ângulo de ataque para fora de estrada, pá, e o resto é essencialmente igual a qualquer outra Stracar. Aqui atrás, mais uma vez, muito semelhante também a qualquer outra Stracar, simplesmente temos isto aqui, eu creio que também era específico, esta espécie de rollbar dupla, isto era específico também desta versão, ok? E dá-lhe de facto este aspecto mais aventureiro, um pouco mais de personalidade. Estas barras aqui, e depois ganhamos novamente a nossa designação Extreme Limited Edition. Ela, de facto, ostenta esta designação um pouco por toda a carroceria, para percebermos que é uma versão mais especial, sempre acompanhado da numeração. Portanto, neste caso, o número 14. Depois temos também câmara traseira. E aproveito para dizer que esta aqui, por ser... Já sabemos que as versões, as edições especiais, por norma, têm sempre mais equipamento, mesmo de base, e, no fundo, esta versão que está aqui tinha, eu acredito, praticamente todo o equipamento que estivesse disponível no L200 Stracar. Agora, compartimento de carga. Como podem ver, isto aqui é praticamente sempre igual a qualquer outra pick-up, também muito semelhante à L200 que eu vos trouxe ao canal e a muitas outras que eu já tenho trazido. E pronto, temos de facto aqui um compartimento de carga monstruoso, típico destas pick-ups. É aquela versão que tem os benefícios fiscais, exatamente o mesmo que eu vos mostrei também na L200 atual, porque ela tem três lugares, mas vocês podem ter
eu creio que esta é Extreme também, na versão de 5 lugares, mas pronto, esta e também para o nosso mercado, evidentemente, que fará mais sentido, considerando os preços. E é isto. Calma, já vou desligar. Aí é bem, isto é muito alto mesmo. E esta aqui, um bocadinho mais alta ainda, comparativamente a outra Strakar. Ora, o interior, pronto, isto aqui era o que eu falava, de facto é o mais semelhante, talvez, à atual Strakar. As linhas sempre muito conservadoras, muito rudimentar, típico design nipónico e também aqui da Mitsubishi. Mas enfim, já tínhamos aqui sistema de enfoque de entretenimento, e portanto um ecrã, ok? Estes bips típicos aqui da Mitsubishi também. Aqui por cima, os materiais, em boa verdade é praticamente tudo plástico, mas lá está, isto é um carro que o foco muito disto, ainda que esta tenha um aspecto um pouco mais de lazer, o foco deste tipo de carros é muito para trabalho, portanto, a nível de superfícies, de materiais, temos que ter o que seja o mais simples para se lavar e, portanto, já sabemos que este tipo de materiais não utilizam, assim, enfim, coisas muito aprimoradas e, portanto, isto são praticamente tudo superfícies aqui em plástico. Mas depois, por exemplo, o ecrã é touch, temos já aqui o rádio, mídia, acredito que possam emparelhar depois o telefone também com Bluetooth. Isto é extremamente simples de operar. Temos aqui a zona da climatização um pouco mais em baixo, com ar-condicionado automático. E depois, a nossa manete gigante, típica também destas Strakars. Esta aqui tem caixa manual de 6. O bloco também é o típico, o 2.4 a diesel com turbo, 4 cilindros, 180 cavalos, 430 Nm de binário. E, portanto, aqui neste caso acompanhado por caixa manual de 6. Mas depois aqui em baixo temos o nosso típico botão para controlar o sistema de tração integral. Isto tem, naturalmente, tração integral, onde podem selecionar apenas o eixo traseiro. Se quiserem, a tração integral no fundo permanente e depois as redutoras ou bloquear o diferencial. Portanto, é o típico, mexemos tudo nesta roldana aqui. Isto também é semelhante, eu creio, ao que temos hoje em dia. Ainda temos aqui um porta-copos, depois o nosso apoio do braço, que tem também alguma arrumação, na verdade, bastante até. E eu diria que talvez o melhor deste interior sejam estes estofos, portanto é, e o volante, que é no fundo onde reconhecemos aqui pele, um material um bocadinho mais agradável, os estofos bem confortáveis até, eu tenho 1,76m, vejam o espaço ainda disto, portanto espaço não falta aqui, o volante também aqui em pele, temos cruise control, estou aqui a ver também, aqui os botões também para por exemplo, o telefone. O quadrante é analógico, pá, do mais simples que existe, no meio tem aquele típico monocromático e, enfim, é essencialmente este interior. O que é que difere e o que é específico desta Extreme? Aqui temos a nossa chapinha com a numeração, como eu vos dizia, e depois estes apontamentos em laranja também aqui na zona da consola central e nos bancos. Todos os pontos são em laranja, portanto aqui existe de facto este contraste bem acentuado entre o preto e o laranja e ainda diz Strakar aqui na zona do encosto do banco e portanto sem dúvida que vão perceber a todo momento que vão estar a conduzir uma Strakar mais especial. Bem pessoal, vamos então ver um bocadinho do conteúdo da X-Spectacular Car e começamos logo assim. Audi RS5, Clio RS, este apareceu no início do ano no canal, para quem sabe, aquele amarelinho. Temos aqui um M4 bem criativo, eu diria, um M4 Cabrio, aqui um Clio, sim, eu sei o que é que estão a pensar, que é um Williams, este na verdade não é um Williams, é uma réplica, mas um dos donos tem também um Williams, mas de facto muito semelhante, cor, jantes, o espaço, como eu vos dizia, está de facto bem interessante, parece uma espécie de garagem, mas convertida assim num aspecto mais, aqui por exemplo, de escritório. E os carros, eu gosto desta maneira de disposição dos carros, em que não é muito organizado, ou seja, os carros parecem estar meio dispersos, cria aqui uma dinâmica engraçada, eu gosto. Este RS5, de facto, fantástico. Ali temos a JM Reviews a dar, toca a subscrever o canal, pessoal. Aquele fantástico Huracan, lindo, lindo, lindo. E aqui neste cantinho temos um outro Clio, também nunca experimentei um desta geração, muito giro. Este é o pré-facelift, exato. Eu acho que isto é o fase 1, amarelinho. A cor que estão a ver aí não é exatamente, é um amarelo um bocadinho mais torrado, mas as câmaras nunca apanham a cor mesmo que é. Ali temos um Classe E Coupé,
E aqui um Panamera Turbo S é híbrido, sim, de 680 cavalos, top também. E portanto, o espaço é basicamente este. Aqui um bocadinho mais amplo. Fantástico. Agora escolham, escolham aquele que vos agrada mais. Aqui temos a Strakar, o foco de hoje foi de facto esta L200 Strakar, uma edição bem mais limitada. Começamos com esta, mas vamos ter com toda a certeza mais. E portanto, agora quero ouvir a vossa opinião. Agora vamos dar uma voltinha com ela. Siga. Claro que temos vidros elétricos, não é? Na verdade, temos até muitas coisas. Bem, já estamos aqui no interior da nossa Strakar, L200 Strakar Extreme. E eu, pá, vou ser relativamente rápido, porque também hoje não vou utilizar isto como deve ser utilizado um veículo deste tipo, que é fora de estrada. Aliás, na verdade, este tipo de ambiente é o menos indicado para andar com um carro destes. Ainda que, pá, tanto a L200 Strakar como qualquer outra pick-up no mercado tenha evoluído imenso, tanto a nível de embreagem, comportamento de direção, comportamento de caixa, blocos, enfim, as próprias suspensões, que ainda acabam por ser um pouco rudimentares, notamos logo isso, principalmente no eixo traseiro, mas estão, desse ponto de vista, é mais fácil de as utilizar em qualquer ambiente. Pá, mas claramente, até pelo tamanho, não é? Este é um veículo grande, é bem comprido. Ah, e eu creio que lá fora tinha-vos dito que ela só abria por este lado, mas não, ela tem as suicide doors de cada lado. Simplesmente só temos o assento ali, os três lugares, para ter de facto esses benefícios fiscais, mas temos aqui as quatro portas abrem, quer as três da frente, quer as de trás. E portanto, desse ponto de vista, claro que já está um veículo um bocadinho mais fácil de ser utilizado aqui, mas ao pressuposto disto, e vocês sabem que eu adoro principalmente como tem isto na configuração que eu tenho agora. Aliás, nós temos ali sempre o croquis com a verde, para nos dizer onde é que está, no fundo, a tração localizada. E neste momento tenho eixo traseiro e controle de estabilidade desligado. E isto, como vocês sabem, fora de estrada é diversão pura. Pá, gosto de facto bastante disso. Aqui dentro, muito rápido, só o nosso visor ali monocromático, como vos tinha dito, dá-nos autonomia, consumos, tudo isso. Vocês têm que clicar aqui no botão. Ele agora nem está a marcar bem os consumos. Não sei se colocaram isto a zero, por acaso não tenho a certeza. Ah não, agora está-me a marcar 19,6. 19,6! Claramente que isto ainda está a estabilizar. Mas não se podem esquecer que, mesmo isto sendo um veículo a diesel, pá, pelo peso e tal, é um veículo que acaba por consumir um bocadinho. Portanto, não é a coisa mais poupada do mundo desse ponto de vista. Também é elevado, faz bastante resistência ao ar, enfim, tudo isso. Nada mal. São 180 cavalos, não é? 430 de binário, principalmente o binário, e principalmente por ser diesel, nós temos muita força. Aqui a primeira e a segunda, naturalmente que isto é muito curto, mas as restantes já são mais longas, isso é bom, também em autoestrada, também para os consumos. Portanto, nota-se que acaba por ser um carro desse ponto de vista mais confortável. Os tofos também contribuem muito para isso, aqui em pele, bastante confortável. No geral, acaba por ser um carro relativamente confortável, mesmo aqui a caixa. Vejam, primeiro temos que passar logo, a própria segunda também, mas ela tem resposta, pá, nota-se bem. Resposta, e aqui é mais em termos de força e não tanto potência em si. Acaba sempre por ser este tipo de carros, são sempre caracterizados por ter bastante força, muito binário. E essencialmente é isto. Eu gosto, já sabem que eu sou fã deste tipo de carros fora de estrada. Aqui parados ao relentinho sentimos sempre esta trepidação. Muita trepidação aqui, parece estar nervoso. Agora, uma coisa que eu não vos tinha dito: a X Spectacular Car tem o stand deles, onde eu vos mostrei, mas depois tem, aliás, eles são o único representante cá em Portugal da Armada Performance. E para quem não conhece, eu por acaso já conhecia, existe no Brasil, pá, eles são muito, muito fortes, fazem imensos projetos, principalmente no grupo VAG, adoram, pá, tudo o que seja Golf, aqueles típicos 2 litros TSI. Mas eles têm cá também, aqui na Póvoa de Santo Adrião, e muito, e é perto do stand, portanto, onde eu estive agora a gravar. E portanto, aqui quem estiver interessado também em fazer uma reprogramação, não é? Eles também tratam disso. O espaço é interessante, tem banco de potência, e é isto, portanto. É bem. Cá bruta! Cá bruta! A nível de suspensão, eu creio que esta também está um bocadinho diferente. Parece mais alta, a carrinha é muito elevada, mesmo para entrar em cá para dentro. E pois, ela nem tem os tribos, exatamente. É mesmo muito elevada. E pronto, e estes pneus também, como eu vos tinha dito. Quer dizer, tudo aqui
mal olhamos para ela, percebemos que é um veículo puro e duro para ser utilizado, como deve ser utilizado, à antiga, rijo, fora de estrada, no mate, e de facto, desse ponto de vista, é fantástico. E a L200, enfim, é uma das mais famosas no mercado automóvel, já sabem. Mas aqui o que eu destaco principalmente, e creio que foi também aquilo que eu foquei na nova geração, na atual, é a evolução. Quer dizer, tudo isto tem tido uma evolução interessante, que é o pressuposto. Portanto, sem nunca perder o objetivo deste tipo de carro. Mas desse ponto de vista, está mais... é mais fácil de ser utilizada, já não é tanto aquele veículo de trabalho, com mais conforto, mais tecnologia, mais equipamento, naturalmente tudo o que é suposto num carro de hoje em dia. Digo-vos, eu estou a conduzir isto perfeitamente, mesmo aqui no ambiente urbano, que não é suposto, perfeitamente, é relativamente confortável, mesmo aqui a nível de suspensão, costumam ser assim mais rough, mais agressivas, pá, sinto-me bem, com espaço, aqui, ali atrás, pronto, principalmente para aquele, não é fácil, as costas do banco é mesmo a direita. Mas pronto, é isto. Portanto, se querem, se estão à procura de uma pick-up, eu acho que é mais isto, estão à procura de uma pick-up e não querem somente uma pick-up, querem uma pick-up para se destacar um pouco mais, ah, se calhar esta, por ser de facto aqui uma edição limitada e, como eu vos disse, com toda a certeza que vai manter muito mais valor, vai ter mais valor, mais interesse no mercado, isso é interessante, não só na perspectiva de compra, claro, mas numa perspectiva de venda futura, e portanto, quem estiver interessado aqui numa, já sabem. Nova parceria com a X Espetacular Car, vamos ver o que é que vem mais daí, espero que coisinhas boas, eles têm sempre carros bem interessantes, e vamos esperar, agora conto com vocês para saber o que é que vos interessou mais, falem-me disto, quero saber tudo, como sempre, grandes likes, partilhas, comentários, sigam-me no meu site /blog jmreviews.pt, página de Facebook e Instagram, e não se esqueçam de subscrever o canal naturalmente para não perderem nada, hoje foi tudo, olha uma rotunda, hein? Rotunda é interessante com este tipo de carros, não é? Tração traseira, controle desligado, não é só fora de estrada que vocês podem fazer umas brincadeiras com estes carros, aqui em estrada também, garanto-vos, e é bem divertido. Pisa, é bem, oh, Valino. Mas a maneira de fugir isto é um bocado tosca, em estrada, e está, eu não sei se isto fica 100% desligado, porque parece que ela mesmo assim quebra, parece que vai aos saltinhos, mas foge, sentimos logo aqui naturalmente a traseira a fugir, porque ele privilegia o eixo traseiro, mas fora de estrada é muito mais divertido, muito mais fácil, e muito mais fluido tudo. É uma diversão, eu gosto. Pá, e somos os reis da estrada autêntica, super elevado. Isto parece-me de facto mais elevado do que uma, pá, normal, muito elevado mesmo. É um carro grande, pá, é um carro grande. Muitas pegas aqui. Isto é para nós entrarmos, ok? Ser mais fácil. É isto. Até breve.